Kairala Xanana Gusmão apoia a República Sahrawi ne beda daune luta ato hetang independência. Ia terçane presidente partido Sinerte Kairala Xanana Gusmão hasoru malo ho embaixador República Sahrawi boibat mailenin ia sede Sinerte baira dos grilhos dele. Presidente partido Sinerte Kairala Xanana Gusmão hateten ia soru mutune koalia konabo insa Timor Leste ni apoio ba República Sahrawi atu hetan sirne direito ba independência. Timor Leste de labele di lei tamba imi di lei ia sara ocidental. 92, agora 99 de ona, Siri Sidau, Amila Kuhi. E a Karakare, e dá-lo conta de dia, 32 anos, Ida, 99, de Lacorre de Lei, também de Lei, de Sará Ocidental, agora, deve ir todo defendendo a fato em direito da autodeterminação do Sará Ocidental. Sirmos foi exemplo de aqui da Beita. Agora, nem nesse esforço e de nem tem foi apoio toma da Sará Ocidental, até também. Autodeterminação e independência deve ser merece, seria direito. Bah. Mas nem eu venho a me colher, nem do nem, pode me comer. E a Bibang Nemos, Kairala Xanana Gusmão, hasoru malo ho embaixador Brunei, one heart filatif, ho di koalia, konaba kooperasaun no apoio Timor-Leste a tua dere ba ASEAN. A me colher, colher konaba. A relação na Bedia entre Brunei e Timor-Leste e saída uma cabele halo e a relação rei-ruané metilita. Me foi a noite em áreas balo, uma bela coopera. Não mais nem ideia, nem apoio e da Toba ASEAN, nem nessa introdução e da minha mãe apresentar para dentro da minha loja de tatu ela nessa embaixador e daqui não mais aquela canoinha a tu remetindo de lutar e de relações e a áreas balão no bem e que os foi mais bela colher muito. Antes Fahemalu, embaixador na Ingruané, fomos presente ba líder nacional Kairala Xanana Gusmão. Zimi Fernandes, Zuviel da Costa, GMN.